Fala, galera! No programa de hoje, o Nação Coxa Branca fez uma visita ao time de futebol americano Coritiba Crocodiles. E também, os garotos do SESI participaram da ação social Coritiba Retribui. E mais, o jogo do Coritiba contra o Londrina pela última rodada do segundo turno do Campeonato Paranaense. Agora aprenda as regras básicas do futebol americano. Touchdown é a jogada máxima do futebol americano, por isso vale 6 pontos. Ela se concretiza quando o time consegue ter a posse de bola na end zone, que fica nas extremidades do campo. O extra point é uma espécie de bonificação para o time que fez o touchdown. O time tem direito a um chute. Se a bola passa no meio das traves adversárias, mais um ponto é dado. Já o field goal, se o time avança dentro do campo do adversário, mas não consegue chegar à zona final depois de 3 downs, normalmente opta por tentar o chute direto, que é a entrada de um chutador, o kicker. Ele tem que fazer a bola passar entre as traves. Se convertido, o field goal vale 3 pontos. E por último, mas não menos importante, o safety, que pode ser comparado a um gol contra. Acontece quando um jogador entra em sua própria end zone com a bola e acaba derrubado pelos adversários. Vale 2 pontos aos times que sacaram o rival. Vence a partida o time que marcar o maior número de pontos. E a Samara conversou com os integrantes do Coritiba Crocodiles. Encontro, como que se deu essa parceria do John com vocês? So how everything started? How was the meeting? Was the meeting against with crocodiles? In the beginning or now? Yeah, in the beginning. No, in the beginning, the guys asked me that they were looking to replace a coach that they lost in the United States, and my brother and I sat and talked about. Greg Booth, we sat and talked about, hey, let's lead these guys and try to win a championship. So in the beginning, that was the conversation about. O John, ele é ex-atleta, então eu quero saber dele como que está sendo a evolução do esporte aqui no Brasil. Okay. As a former NFL athlete, how do you think is the improvement in players in Brazil? Well, because of their passion, I see each day they get better and better. So what I try to do is incorporate what I learn in the NFL, in college football, and in Canada, because I play professionally in Canada, I try to implement that on the field, assimilation, football related, and off the field, personal life, because they are professional men that they work every day as well, plus they play American football as well. Como que é o relacionamento de vocês com esse translator, tradutor? How's the relationship with the interpreter? Eu falo. Não é muito bem. When I am very excited, it's hard to find the Portuguese words to express something I know so definitely in English. That's the hardest thing. O que ele poderia falar sobre o futebol americano aqui de Curitiba em português para o Nação Coxa Branca? So what can you say in Portuguese about the American football here in Curitiba to the people who support Curitiba Football Club? Ah, eu muito agradecido para alguém, amor tem paixão para futebol americano. Qualquer um, qualquer time, qualquer estado, eu primeiro é, how you say, fan. Fã. Para futebol americano. Tem apaixonado para isso. Gerard, como se deu a parceria do Crocodiles com o Coritiba Futebol Clube? Bom, a gente estava procurando um parceiro, né, que pudesse nos auxiliar, principalmente na questão de estrutura, que é uma coisa muito difícil no esporte amador, e também que pudesse nos ajudar a divulgar mais o esporte, popularizar um pouco mais o esporte. E começou uma tendência no Brasil, né, de se buscar parcerias com clubes. E em razão das nossas cores, né, que já são o verde e branco desde o início, a gente achou que o parceiro ideal seria o Coritiba. A gente fez uma proposta, apresentou para eles. Eles, por sorte nossa, nessa mesma época, tinham interesse, né, em buscar em criar assim, uma parceria com esportes amadores diferentes do futebol. E acabou dando super certo. Quer dizer, para a gente foi ótimo. A gente tem uma visibilidade muito maior, um apelo na mídia muito maior. Ganhamos um número de torcedores graças ao Coritiba que a gente não tinha, né? Que
começaram a se interessar pelo esporte, pelo fato do Crocodile ser o time de futebol americano do Coritiba. Para os leigos, quem vê de fora acha que é um esporte extremamente violento. O que vocês, atletas, têm a dizer sobre isso? A gente costuma dizer que é um esporte intenso, né? A gente acaba falando, até as lutas marciais acabam sendo mais violentas, né? O esporte é totalmente tático, até para, né, as trombadas que a gente dá, elas têm técnica, né, para ser feito, né? Então, o esporte, na verdade, é um esporte estratégico, né? A gente tem que ganhar o território com força, com técnica, com garra, com atitude, com inteligência. Então, não é só violência, como dizem, intensidade física, mas muito mais. O futebol americano é um esporte de contato e, por isso, precisa de alguns equipamentos para a segurança do atleta. Quais são eles? Olha, o principal equipamento que a gente precisa para jogar, acho que antes de tudo, é um capacete. Um capacete como esse daqui, para resguardar o atleta. Então ele é todo forrado, ele é bem revestido, ele tem essa máscara, normalmente de ferro, tem algumas até de titânio, que isso garante nossa segurança principal. E além do capacete, deixa eu pegar aqui, a gente tem isso daqui, que é uma ombreira, a gente chama de shoulder pads, na verdade, é o que eu estou vestindo. Isso aqui vai proteger normalmente a região das costas, da coluna, todo o peitoral e os ombros. Então, principal para você jogar é um capacete e uma ombreira como essa daqui. Por que o nome Crocodiles? O nome Crocodiles surgiu na época que nós éramos Barigui Crocodiles, pela lenda do jacaré que sondava o Parque Barigui. E como nós treinávamos lá, Crocodiles, Alligator seria estranho, o nome mais legal ficou Crocodiles, por conta do Parque Barigui mesmo, do jacaré que habita o parque. E nossa apresentadora Samara foi com toda a molecada do SESI até o CT da Graciosa. Na ação social, Coritiba retribui. Veja como foi. O que, que o Colégio SESI está fazendo aqui no CT da Graciosa? Na verdade, é um projeto. O Colégio SESI trabalha com oficinas, né? Então trabalha de um jeito inovador. E o que acontece? Dentro da oficina foi dado um desafio para os alunos de uma parceria junto com a igreja, que é o projeto que a igreja tem, que é o Perpetólio, né? Esse Perpetólio, os alunos tinham a missão, o desafio, né, de arrecadar 500 litros de óleo, né? Com isso a igreja reverte em verba, né, em dinheiro, para sustentar uma casa que eles mantêm, né, com dependentes químicos. E aí o desafio dos alunos era esse. E começou assim meio tímido, tal, daqui a pouco tomou uma proporção maior. Eram três oficinas, três salas, 105 alunos. Aí o pessoal do Coxa, né, achou a ideia muito bacana, tal, e resolveu nos convidar, se o desafio fosse vencido, né, nos convidar para passar o dia hoje aqui no CT, né, e à tarde confraternizar junto do jogo. Era uma espécie de prêmio, então. Uma espécie de prêmio, Quando você ficou sabendo que um dos prêmios era vir passar uma manhã aqui no CT da Graciosa, se empenhou mais para conseguir os óleos? Sim, empenhei bastante, fiquei sabendo, já avisei todo mundo para vir aqui ou visitar essa oportunidade de estar vindo aqui, jogar bola, conhecer, muito legal mesmo. Já se imaginaram pisar nos gramados que o Alex treina? Nossa, é muito incrível isso, é um sonho. Vocês estimularam 500 litros e conseguiram 1.500. Teriam conseguido se não fosse a ajuda do Colégio SESI? Olha, eu acredito assim, que foi um incentivo grande, né? Tanto dos professores, dos colaboradores e assim principalmente do Coritiba. Porque quando eles viram que tinha todo esse retorno, que tinha esse dia de confraternização, toda a premiação, receberam canecas, receberam cachecóis do Coritiba, então assim, os alunos se empenharam cada vez mais. E a meta deles seriam 500 litros e eles arrecadaram 1.500 litros. Então a parceria com o Coritiba foi muito importante para o nosso projeto. E a garotada do SESI, que pela manhã visitou o CT da Graciosa, agora à tarde veio aqui para o estádio do Couto Pereira acompanhar o jogo Londrina e Coritiba no Coritiba Retribui. E o Nação Coxa Branca continua com o evento social. Aqui com a gente o Gustavo, tem 17 anos, estuda no SESI. É a primeira vez que vem pro Couto, Gustavo? Sim, primeira vez. Qual que é a expectativa pro jogo contra o Londrina, que tá bem na tabela ali? Você acha que o Coritiba enfrenta quem na final aí? Ah, eu acho que o Atlético na final, deu uma Atletiba. Ganhar do Atlético é mais gostoso, né? É, dá uma sensação, uma adrenalina maior, né, que... Não sei, acho que o negócio de torcida e tal, acho que aumenta mais o clima do jogo. Quanto que você acha que vai ser esse jogo aí?
Hoje? Há uns 3-0 pro Coxa. É isso aí, Gustavo. Valeu. Espero que você traga sorte pro jogo do Coritiba. E vai lá que o jogo já vai começar, hein? Tá, valeu. E aí, Gustavão, final de primeiro tempo, o que você tá achando aí de assistir o jogo? Nossa, o jogo tá ótimo, o Coxa tá forte, tá trazendo o jogo e a vitória vai ser deles. Londrina é um time bom também, mas o Coritiba tá pressionando, o jogo aí tá pra gente, né? Claro. Oh. Gostou de ver os ídolos em campo? Gostei, eu sou um fã do Rafinha, né, do jeito que ele fica na área do goleiro, ele sempre tá por perto e parece estar garantindo um gol dele no jogo. Eu vi que você estava gravando uma hora ali o campo, quer levar uma lembrança para casa. Claro, né? A primeira vez, tem que são as coisas que gravar para sempre. Você pretende voltar direto agora no estádio aí? É teu pai do lado aí? É, meu pai. Perguntar para ele se vai trazer o filho direto para ver jogo agora ou não? Tem que trazer, né? Ele gostou, né? Essa primeira vez e de muitas aí, espero, né? Vem assistir o jogo do Coritiba, vicia, né? Não, vicia. Aqui é muita emoção. É muita adrenalina, eu gostei bastante. Um golaço de Rafinha, chapelou o goleiro e botou para o fundo da rede do Londrina. Coritiba 2, Londrina 1. 3-1 para o Coritiba. Aí, Gustavão, 3-1 agora. Nossa, sem dúvida, vai marcar mais um, 4-1. Vai acabar. Tá trazendo sorte pro time, hein? Muita sorte. Olhares atentos. Curiosos, primeira experiência ao vivo, pertinho dos ídolos. Foi assim que os alunos do SESI realizaram um sonho, o sonho de torcer pelo time do coração. Tá aí o garoto guardando um pedacinho desse dia tão especial. Esse foi um dia inesquecível, não é, Gustavo? Nossa, foi muito legal, né? No CT, um espaço, lá não falta quadra para jogar futebol. Dia mais lindo que esse não tem, né? Agora esse jogão do Coxa, nunca vou esquecer. E com esse pôr do sol, se encerra um dia maravilhoso para cada um deles. Um dia para guardar na lembrança. Acompanhe uma entrevista com o zagueiro Leandro Almeida. O Bazar Beneficente no Coritiba retribui e a condecoração do nosso chefe de segurança do Coritiba pelo 12º Batalhão da Polícia Militar. E veja também os bastidores do CT da Graciosa. É muito bom ser um jogador profissional, né? É um sonho que eu pude realizar. Estou feliz em tá podendo defender o time, né? É um sonho desde criança de virar um jogador. E graças a Deus eu fui iluminado, Deus vem me abençoando. Espero conquistar muito título na minha carreira. Então, minha carreira começou no Atlético Mineiro. Eu tive o prazer de estrear no profissional em 2007. Em 2009 eu fui vendido para o Dinamo de Kiev. E agora eu estou retornando para o Coxa. Eu vim jogar com o Coxa no Couto Pereira, é muito complicado. Eu lembro até mesmo quando eu estava na base, às vezes eu acompanhava as partidas dos times que vinham jogar contra o Coritiba no Couto Pereira. Era sempre um jogo complicado. E hoje eu estou tendo o prazer aí de tá defendendo a camisa do Coritiba, tá defendendo bem e a gente fazer do Couto Pereira a nossa casa. A torcida do Coxa está sempre presente no Couto, né? A Império sempre ali cantando o tempo todo, isso dá um incentivo maior para a gente que está dentro de campo. Estou muito feliz, espero dar muita felicidade para essa torcida que merece. Coxa doida, eu gosto muito da torcida quando grita Coxa doido, até mesmo eu fico brincando com meus companheiros de equipe aqui. Às vezes quando a gente vai viajar, vamos jogar fora, a gente está voltando depois de uma vitória, eu fico gritando às vezes no ônibus, Coxa doido. E gosto muito do início, eu lembro que no clássico, o início da partida, a torcida faz um show. Eu não pude ver porque a gente foi defender de costa para o Império, né? Mas eu sei que uma festa é muito bonita no início da partida até o fim. Eu vou levando isso comigo sempre. Às vezes, quando a gente acaba de fazer um gol durante a partida, a torcida grita Coxa doida, até mesmo eu estou dentro de campo, eu também falo um pouco.
É, quando eu tô no vestiário e fico sabendo que a torcida compareceu ou que a torcida lotou o Couto Pereira, a adrenalina é maior, né? A gente entra mais ligado, a gente sabe da responsabilidade de estar defendendo a camisa do Coxa. Então, eu sempre busco entrar bem ligado para sempre dar a vitória, para dar alegria a essa torcida que tanto merece. Fazer o primeiro gol com a camisa do Coxa foi muito emocionante e foi uma alegria maior que eu pude fazer até mesmo o primeiro e o segundo. Eu nem estava sabendo como comemorar, né? Eu pensava várias coisas quando fizesse o primeiro gol com a camisa do Coxa. Mas a alegria foi imensa, né? Espero fazer mais para dar alegria para a torcida. O Campeonato Brasileiro desse ano, de 2013, vai ser muito concorrido. Tem vários jogadores que voltaram da Europa, vários craques. Então tem tudo para dar certo e eu creio que o Curitiba vai fazer um bom campeonato aí esse ano. Eu já tive informação do Coxa através de amigos que passaram por aqui. E hoje estou presente, estou muito feliz da estrutura que tem. A equipe é uma equipe forte, um time forte. É um elenco que me acolheu muito bem e eu estou muito feliz de estar aqui. Creio que eu estou correspondendo dentro de campo. A torcida vem sempre comparecendo, sempre incentivando a nossa equipe e tem tudo para dar certo esse ano. Espero que a gente faça um bom campeonato brasileiro esse ano. Espero que a torcida do Coxa compareça ao estádio, incentive a gente do início ao fim, que eu tenho certeza que dentro de campo a gente vai buscar o resultado. Torcedor Coxa Branca, vai ao estádio e incentive a gente do início ao fim. Como nós já sabemos, o Coritiba Retribui realiza muitas ações sociais. E dessa vez, está junto com a Igreja do Perpétuo Socorro, que recebe às quartas-feiras, durante a novena, doações de roupas. E o Coritiba Futebol cedeu este espaço para que as roupas fossem vendidas e ajudassem outras pessoas. Arissa, o que o FEP tem a ver com o Coritiba Retribui? O Coritiba cedeu um espaço aqui no bazar para que a gente pudesse vender os nossos produtos da panificadora e que com esses produtos a gente está conseguindo arrecadar uma verba para a Escola Ecumênica, que atende crianças excepcionais. E o que é basicamente o FEP, então? Então, nós temos exames laboratoriais, que é o teste do pezinho, que analisa 5 doenças que podem vir a gerar deficiência intelectual. E também temos o ambulatório, que trata daí as crianças que têm essas doenças diagnosticadas, e a escola ecumênica, que trata as crianças que não tiveram um diagnóstico precoce e que não podem participar de uma escola, às vezes, normal, assim. Então, qual é a importância do Coritiba Futebol Clube para a fundação? Está ajudando muito a gente a conseguir divulgar um pouco do nosso trabalho e um espaço que muitas vezes outras empresas não cedem, e eles estão cedendo de tão boa vontade, está sendo muito bom para a gente. Como surgiu a ideia do bazar? O bazar já existia, quem tocava era a igreja. Aí eu me dou há 12 anos com a irmã, trabalho no lar, e ela me ligou um dia à noite me convidando, ver se eu queria administrar o bazar que o padre primo estava oferecendo para ela. Aí eu falei que sim. Da onde vêm essas doações? Da Igreja do Perpétuo Socorro. E para onde vai a arrecadação? A gente passa para a irmã Maria José, daí é designado 80% para o Lar Mãe Maria, em São José dos Pinhais, e 20% para a Igreja do Perpétuo Socorro. O que é o Lar Mãe Maria? O Lar Mãe Maria é uma chácara que foi comprada na borda do campo e abriga 50 crianças que estão para adoção. É muito bonito. Tem 5 casas lares, cada casa comporta 10 crianças e cada casa tem um casal de pai social. Então parte do que foi arrecadado aqui vai para ajudar essas crianças. O que deu-se de diferencial depois que vocês começaram com o bazar? Bom, a gente só recebe elogios da irmã lá, falou que foi um diferencial muito grande, inclusive na alimentação das crianças. Hoje, qual é a importância e o diferencial que o Coritiba faz para a instituição? É através dessa parceria e da divulgação do nosso trabalho que nós vamos atrair novos parceiros, novos doadores para colaborarem com as crianças e adolescentes que são atendidos na fundação. O diretor de segurança do Coritiba, Odivoncir Frega, recebeu na comemoração de aniversário do 12º Batalhão da Polícia Militar do Paraná a medalha Patrono Coronel João Gualberto, que é concedida somente a membros da Polícia Militar e civis com notória atividade e colaboração. Com a palavra, Odivoncir.
Nós estamos aqui presença na solenidade, num fruto da parceria que o Curitiba Futebol Clube tem com a polícia, com a Secretaria de Segurança Pública, né? Especialmente com a Polícia Militar do Estado do Paraná e o 12º Batalhão, que tem dado todo um suporte ao clube. E nós só temos a agradecer, apresentamos nossos agradecimentos e que perdure, né, essa ação que há, essa proximidade entre o Curitiba, a Polícia Militar e o 12º Batalhão. E ficamos honrados em ser distinguidos com essa comenda. Nação Coxa Branca, mais uma vez nos bastidores do Coritiba. Hoje, com o professor Gladstone. Ele que vai explicar pra gente qual é o procedimento que o jogador Alex está passando. O Alex está fazendo a crioterapia, que é uma estratégia de recuperação, né, onde a gente submete os jogadores ao tambor de gelo ou na piscina também, para que a gente possa interromper o processo de inflamação, né, devido ao jogo e principalmente 48 horas depois, é o período em que os atletas mais sentem cansaço, né, devido ao desgaste que eles tiveram durante a partida. Então isso nos ajuda a recuperar mais rápido o atleta. Esse procedimento é feito com todos os atletas? Exatamente, todos os atletas que participaram da partida durante todo o período, geralmente 48 horas depois ou 24 horas depois, eles são submetidos a essa estratégia de recuperação. Em poucas palavras, qual que é o objetivo? O objetivo é fazer com que reduza as dores musculares, né, provenientes do desgaste da partida, interromper, né, ou bloquear o processo inflamatório, porque você tem muita quebra de fibra muscular e existe uma substância chamada CK, que é responsável pelo desgaste muscular, pela quebra dessa fibra muscular. E o que nós fazemos nesse processo é interromper ou diminuir, né, o extravasamento dessa substância dentro do músculo. Isso mostra também toda a estrutura do clube. Qual que é a importância em termos gerais? Isto, devido ao calendário que nós temos, né, nós procuramos ter toda a estrutura, toda essa... esse cuidado com os atletas, né? Também a suplementação que é passada pela nutricionista, para que a gente possa ter esses atletas aptos para o próximo estímulo, para a próxima partida, o mais rápido possível. A bola da Copa do Brasil é diferente da do Paranaense. Qual que é essa diferença? A Nike, ela tem uma diferença no couro, né? Uma bola mais macia, uma bola que é mais de alta precisão, na minha opinião. Isso faz com que ela seja uma bola diferenciada. O goleiro é o que mais sofre para se adaptar? Não, porque a gente já vem trabalhando com as duas bolas, tanto a do Paranaense como a da Copa do Brasil, para justamente fazer com que os nossos goleiros se adaptem o mais rápido possível. Existe alguma preferência? Não, acredito que não. A preferência é que os nossos goleiros estejam preparados para defender tanto a bola do Paranaense como a da Copa do Brasil. Nação Coxa Branca nos bastidores. Para você que viu a lavanderia do clube lá no Couto Pereira, hoje nós estamos na rouparia, aqui no CT da Graciosa. E o Christopher vai mostrar pra gente como que funciona. Christopher, cada atleta tem o seu armário? Exatamente, aqui são numerados com nomes de cada um dos atletas, né? Que ficam os tênis e as chuteiras deles. Quem que é o mais organizado? A gente tentando se manter todos, né? Conforme podemos fazer o melhor, assim, né? Mas eles não vêm até aqui e guardam, vocês que recolhem? Ou tem mais um que é mais bagunceiro, deixa jogado por aí? Não, a gente tentando manter mais organizado pra não ter problema com nenhum, né? Essa é do Alex. Exato, temos do Keyson, né? Que já tem o nome dele, então já fica mais fácil. O que é mais recompensador no seu trabalho? Hoje é... trabalhar com pessoas que você antigamente só via na televisão, né? Que nem Alex, David, Lincoln, né? Que próprio Keyson, que a gente tem uma boa amizade hoje. Nação Coxa Branca, assista toda segunda às 22 horas. Valeu! E é isso aí, pessoal do Nação. Até o próximo programa. Fui!